fotógrafo, tudo bem? Se você chegou nessa página, é porque você está procurando um modelo de contrato. De cara, eu já preciso te dizer uma coisa. Aqui você não vai encontrar um modelo de contrato comum, como você encontra no Google, nem em cursos de fotografia. Eu sou advogada, especialista em direito contratual e em legal design, e ao longo do último trimestre consegui elaborar